Muito bem, agora eu vou conversar com o senador da Bahia, PSD, Ângelo Coronel. Coronel, muito bom dia, tudo bem com você? Você está se cuidando direitinho, tudo nos conformes? Bom dia, Mário. Bom dia, ouvintes da Metrópole. Bom dia, Luana. Bom dia, Nardella, nosso querido Abraão. Prazer voltar a falar aqui no seu programa, Mário. Já estava até com saudades. Eu confesso que quando demoro muito de ouvir a sua voz presencialmente, nesse caso, hoje virtualmente, o coração trepida muito. Não me abandone, não me deixe só. Mas Você é a figura, rapaz. estou bem, Rapaz, tranquilo. quando eu conheci Coronel, que não tem muito tempo, ele era um deputado já de vários mandatos, que estava cansado, não ia concorrer à reeleição. Botava o filho, ia ficar por aí, que ele gosta muito de viajar, fazer um bacalhau com os amigos e viver a vida. De repente, cai no colo dele a presidência da Assembleia Legislativa. E ele vai e destrona lá o faraó. E trabalhou tanto que fez o que o faraó queria fazer e não fez. Vai para a chapa majoritária. As primeiras pesquisas indicam que ele não tinha chance de ser eleito senador. E eis que Ângelo Coronel está no Senado da República. Bom, podia ser um senador, mais um. De saída, ousadamente se lança como candidato a presidente do Senado. E agora, né, tem tido, ao longo desse tempo, lá no Senado, posições muito firmes, e agora preside a comissão mais importante, das mais importantes, a CPI mista do Congresso, sobre fake news. E, de repente, meu amigo Ângelo Coronel, só o vejo no noticiário nacional, é a grande estrela do noticiário nacional por conta do trabalho dele, no mérito dele. Por conta da firmeza dele. Eu sei, quer dizer, eu imagino que deve ter gente aí roendo, se roendo todo, se matando. Esse lugar era meu, esse homem fez esse negócio. Não é brincadeira. Coronel, me conte aí. Ontem o Senado Federal aprovou a lei das fake news. Fale um pouco sobre o seu trabalho na comissão. E, por favor, fale quais são os principais pontos dessa lei, fruto do seu trabalho e de vários colegas seus. Olha, Mário, e meus caros ouvintes da Metro, quando eu fui eleito à unanimidade para presidir a comissão, há 10 meses atrás, na verdade, muitos queriam, mas tinham um certo receio, porque se saía com conversas nos bastidores, queríamos enfrentar uma milícia, e que era uma missão muito perigosa. Mas você me conhece, Mário, eu sou muito afeito a desafios. Aí coloquei o nome, fui eleito à unanimidade, tanto pelos senadores como pelos deputados federais. Estamos aí há 10 meses trabalhando nesta comissão, geramos frutos que serviram, inclusive, para o inquérito do ministro Alexandre de Moraes, esse famoso inquérito do Supremo Tribunal Federal. Tenho ao meu lado a deputada Alice da Mata, também fazendo um grande trabalho, que é a nossa relatora. Inclusive, um dos lucros que eu acho que eu vou ter nessa comissão foi ter feito as pazes com Lides, que fizeram muita fofoca, muita intriga no período da campanha, e eu não tive nenhuma culpa dela não ter sido eleita senadora, porque é o partido que escolheu o nosso nome. Ao longo dessa comissão, eu tenho entrado em muitos meandros do mundo tecnológico, do mundo criminal digital, de grupos que financiam esses ataques nas redes sociais a pessoas, a instituições. E recentemente eu fui colocado para relatar essa matéria, que é o projeto de lei de combate às fake news, também um projeto espinhoso, quando muitas correntes trabalhando contrária. Tanto é que a votação de ontem foi 44 a 32, a votação que eu considero apertada. O governo agiu pesado,
para que essa lei não fosse aprovada no Senado, mas nós conseguimos, com muito jeito, com muito tato, e cavando um voto ali, cavando um voto acolá, e nós conseguimos, com o apoio da bancada baiana, com o apoio do senador Atalencar, que também não se furtou em nenhum momento a acompanhar o nosso voto, o senador Jacques Wagner também, e algumas bancadas que eu chamo de independentes, bancadas que não estão, como você mesmo diz, Mário, com o rabo preso no governo, que não tinham por que seguir as determinações governamentais. Esta lei das fake news, eu considero uma das leis talvez mais importantes, não vou considerar do mundo, porque fake news é uma coisa nova de 6 anos para cá, mas a partir do momento, meus caros ouvintes, que você abre uma internet, num perfil no Facebook, no Instagram, e você vê alguém te depreciando, e sem você, quando você vai olhar, não tem a cara da pessoa, não tem o nome da pessoa, aí você não pode se defender, você não sabe a quem se reportar, você não sabe nem como acionar a justiça para pedir um direito de resposta. Então, nós atacamos muito, Mário, no meu relatório, que o anonimato não pode ser permitido na rede. Você, se quiser usar uma pseudonia, uma pseudônima, você tem que se cadastrar por trás na rede social para que você seja localizado, caso haja necessidade, numa ação judicial. Você não pode hoje, simplesmente porque tem a liberdade de expressão, que é uma cláusula pétrea da nossa Constituição, no seu artigo 5º, inciso 4º, achar que não existe limite. A liberdade de expressão, ela estanca a partir do momento que você comete injúria, que você comete difamação. Aí a liberdade de expressão ela tem que ser cerceada. Então, muita gente que me ataca nas redes sociais, de ontem para cá mesmo, eu virei um saco de porrada de tudo quanto é bolsomínios, de tudo quanto é pessoas realmente de uma milícia digital que ataca sem nenhum pudor. Aí partimos também para o ataque do WhatsApp. Vocês que me ouvem sabem que o WhatsApp é uma ferramenta maravilhosa, uma grande invenção. Mas, quando você, Mário, habilita um chip pré-pago com CPF falso, que tem indústria de CPFs falsos que você pega na própria internet, habilita um chip pré-pago, abre uma conta no WhatsApp, você já fica totalmente anônimo e sai por aí afora, colocando vídeos, fotos de nudes de pessoas da família, filmes depreciativos a você, e quando você pega, olha, de onde partiu isso? Para eu ajuizar, para eu me defender, para eu ter o meu direito de resposta, você não consegue nada disso na rede social. Então, a rede social é uma grande invenção do século, mas, ao mesmo tempo, virou um antro, vamos assim considerar, de criminosos digitais. Ataca a sua honra, Mário, você não pode se defender. Porque nós temos que ter o nosso direito de defesa, o nosso direito de resposta, como tendo uma rádio, como tendo uma televisão, como tendo um jornal. Mas na rede social, você não tem direito de resposta nenhum. Você é criminoso. Você morreu, morreu. Então, infelizmente, até então, até ontem, ninguém conseguia isso. Graças a Deus, nós conseguimos aprovar, conseguir colocar capítulos duríssimos, inclusive com muita briga com as empresas de telefonia, que eles hoje têm 130 milhões de telefones pré-pagos, muitos desses telefones pré-pagos com chips falsos. Quando eu digo chip falso, é porque abriram com CPFs falsos. Então, você tem um chip, você tem um celular, literalmente, que é uma arma que você não tem como identificar o seu dono. Então, nós conseguimos vetar isso, conseguimos fazer a rastreabilidade via WhatsApp. Então, se você conversa eu e você, nós estamos com a privacidade garantida, a criptografia garantida. Mas, a partir do momento que você pega eu e você, e você pega, reencaminha para grupos de mensagem ou para grupo de encaminhamento, você, com 5 envios, você atinge 1.280 pessoas. Então, eu estanquei. Até chegar a 1.000, não existe rastreamento. Passou de 1.000, se você recebe de um amigo, olha o que está rolando na internet, coronel, um áudio contra você, ele te difamando. Eu pego esse áudio ou esse vídeo, entrego na justiça, ela pega e emite uma ordem judicial e o WhatsApp vai voltar atrás, vai rastrear até chegar o autor desta postagem. Com isso, eu acredito que a gente vai eliminar uma grande parte dos marginais das redes sociais. E vamos proteger a sociedade brasileira, que é o mais importante. Filhos, Mário, não querem ir para a escola por causa de memes, que ficam com o seu psicológico abalado quando chega lá, estão no grupo de WhatsApp, as pessoas gozando com ele. Mulheres separando de marido. Eu conheço um caso que saiu um vídeo na internet, uma montagem,
um cara namorando, quando a mulher chegou em casa, espancou o cara, queria atirar. Quando foi ver, era um vídeo falso. Quer dizer, é uma indústria do mal nas redes sociais. E graças a Deus, eu acho que a partir de ontem, a gente já deu um grande passo para acabar com isso. Agora, me diga uma coisa. E os robôs que são usados criminosamente para influenciar eleições? Nós tivemos exemplos nos Estados Unidos, até hoje, né, não ficou comprovado isso, da influência da Rússia, por exemplo, de derrubar Hillary Clinton e favorecer Donald Trump. Aqui no Brasil se fala também de robôs assim, em grande quantidade, mandando mensagens caríssimas, inclusive, porque custa caro fazer isso, a favor da candidatura de Jair Bolsonaro. Tem alguma previsão nessa lei em relação a isso? Porque a gente está vendo no mundo todo uma repulsa a isso. Você vê que, inclusive, o Facebook tem perdido muito dinheiro, muito anunciante, por conta disso. Coca-Cola, Pepsi, Starbucks, grandes redes americanas dizem, ó, tô fora da disseminação do ódio. Que essas redes sociais, que é uma coisa fantástica, a gente viu virar, Coronel, em disseminação de ódio. Aí você fala qualquer coisa, você tem uma opinião, vem você lá esculhamba, xinga. Você mesmo acabou de falar aí de quantos ataques você recebeu. Em relação a isso, robôs e essa disseminação do ódio. Ao longo da CPMI, nós descobrimos que vários candidatos usaram desse expediente de robôs via empresas de marketing digital. Estamos no encalço para ver quem financiou. Porque, na verdade, Mário, você pode até utilizar uma disseminação de uma mensagem. Você não pode ter o abuso do poder econômico. Então, nós estamos no encalço para descobrirmos quem financiou disparos em massa. É evidente que o que eu notei na CPMI é que vários candidatos também usaram esse expediente. O que nós vamos ver agora é qual é a dosimetria. Se os envios por parte do grupo de Bolsonaro houve influência ou não no resultado das eleições. Isso no decorrer da CPMI, que ainda nós temos 6 meses pela frente, devemos ir até janeiro do próximo ano, nas nossas investigações. A questão dos robôs, ela está bem atacada no nosso texto. Inclusive, caso a plataforma Facebook ou WhatsApp, vamos citar esses dois, são os dois gigantes, ele vê que a mensagem é em massa, ele não analisar e travar aquela mensagem, tirar aquele robô e identificar aquele robô, ela vai pagar 10% de multa do seu faturamento do ano anterior. Isso nós estamos falando de bilhões. Então, eles vão ter a responsabilidade de quando alguém aciona um robô para disparar uma mensagem em massa depreciando o Mário Kertz, ele vai acender a luz vermelha e vai simplesmente identificar, porque ele tem como identificar por intermédio dos metadados. Metadados, gente, para quem não é do âmbito da tecnologia, é como se fosse o caminho que a mensagem transitou, trafegou. Então, é por isso que é chamado de metadados. É um termo técnico, mas é bom que vocês comecem a se familiarizar, porque vai ser um termo muito usado de agora em diante, principalmente nesse mundo digital. Essa atitude da Coca-Cola, Mário, da Unilever, é ontem o Facebook já registrava 76 bilhões de prejuízo. Mas tem que ser, os grandes anunciantes não permitem mais que essas redes sociais deixem campear livremente o ataque às pessoas, o ódio. Rapaz, o ódio é demais. Eu nunca vi na minha vida tanto ódio nas redes sociais. As pessoas... Nem eu. É um negócio de louco. Então, nós temos que combater esse discurso do ódio, voltar às redes sociais como eram no passado e no propósito do que elas foram criadas para que as pessoas se socializem, troquem suas mensagens. Mas hoje não. A rede social virou para tramar sequestro, tráfico de drogas, pedofilia, venda de pornografia, virou, na verdade, uma verdadeira lama as redes sociais. E os grandes anunciantes resolveram também ajudar para dar um freio nisso. A Corte Americana, aliás, o Senado americano, começou também já a discutir uma lei de fake news. A França fez uma, acredito que deve copiar parte do nosso relatório, porque eu acho, Mário e meus caros ouvintes da Metrópole, o relatório que nós aprovamos ontem deverá servir de modelo para o mundo. Não tenha dúvida disso. Vocês vão ver daqui para frente se o relatório
do humilde baiano Ângelo Coronel, filho de Coração de Maria, bem divulgado pela Assembleia, pelo nosso Mário Kerst e sua equipe, vários membros da imprensa, este projeto, o medo do Facebook, do WhatsApp, é que ele vai servir de referência para o mundo. Porque o mundo já fez vários projetos, mas nenhum travando a fake news. Nenhum travando, nenhum procurando ferramentas para poder fazer com que as pessoas não tivessem meios tecnológicos de fazer a fake news. E nesse, nós atacamos os meios tecnológicos. Aí se surgiu uma nova versão de tecnologia, aí é outra história. Mas, no momento, este é o melhor remédio para essa pandemia digital que está campeando nas redes sociais. Coronel, ontem eu estava acompanhando, houve tentativa de adiar essa votação. Mas você insistiu e foi aprovado, apertado, mas foi aprovado. Mas agora vai para a Câmara. A Câmara, a composição é completamente diferente. O que é que você pensa? Você acha que esse projeto poderá entrar em pauta rapidamente e ser aprovado na Câmara com tantas opiniões divergentes? Oi, Mário, eu conversei ontem com o Rodrigo Maia, conversei com o Orlando Silva, que também faz parte da comissão que vai conduzir esse projeto no, na Câmara. Eles querem colocar para votar também de imediato, porque a Câmara também está carente e louca para que esse projeto seja aprovado definitivamente. E se a Câmara modificar alguma coisa, volta para o Senado e volta para a minha mão, se eu vou manter as mudanças da Câmara ou se eu mantenho o texto original que eu apresentei ontem. Eu não acredito que haja grandes problemas na Câmara. Tem dois tópicos que onde eles mais reclamam, aliás, não, onde o grupo governista reclama, que é a questão da rastreabilidade e a questão do chip pré-pago com a exigência do CPF validado pelas telefônicas, ou então que você exija. Eu vou explicar um pouquinho tecnicamente, Mário, que é rapidinho. Por exemplo, quando você compra um chip numa banca de farmácia, de revista, o que é que você faz? Você coloca aquele chip no fundo do seu celular, entra uma URA, que é uma unidade de resposta audível, que na verdade é um computadorzinho. Ele diz: digite seu CEP. Você digitou o CEP da sua rua. Digite seu CPF. Você digitou seu CPF. Escolha seu número. Você pega, ele dá 10 opções, você escolhe o seu número. A partir daí, você está com o celular habilitado. Eu pergunto a Mário Kertz, os ouvintes da Metrópole: quem vai aferir que aquele CPF que eu coloquei no celular, o meu, que eu estou aqui da minha casa, no meu escritório, ou em qualquer lugar? Então, eu estou vetando que, quando alguém for habilitar um chip pré-pago, ou ele tem que ir na loja, porque lá ele tem que acostar os seus dados, ou a telefônica tem que colocar meios digitais tecnológicos que afira que Mário Kertz é Mário Kertz. Cartão de crédito já faz isso. Quando você pede um saldo no cartão, ele pede seu CPF ou número, mas ele pega, faz cruzamento de dados. Nome de sua mãe, nome do seu pai, data que você nasceu. Porque aí você, quando compra um CPF falso, Mário, você compra um CPF, mas você não compra o nome da mãe, você não compra o nome do pai, você não compra a idade. Então é fácil você, com isso, vetar que a pessoa abra um celular com chip falso, aliás, com CPF falso. Porque a partir daí, é que você abre a conta no WhatsApp. Eu estou falando do celular porque ele é condição necessária para você ter a conta no WhatsApp ou no Telegram. Então, esse quesito aí pode ter alguma resistência, porque, evidentemente, as pessoas ligadas ao governo Bolsonaro não quer que essa rede social seja fiscalizada, seja banida, muitos desses marginais, porque tem muitos aí que faz parte do seu bloco político, que diz que o discurso do ódio campeia livremente. Então, esses pontos, caso sejam modificados na Câmara, nós vamos tentar permanecer no Senado. Porque aí é onde está o pulo do gato para você fechar o crivo, fechar o ralo das fake news. É isso mesmo. Coronel, parabéns, viu? Parabéns aí pelo seu trabalho, pelo seu destaque merecido, fruto do seu esforço, da sua coragem de enfrentar essas coisas. Agora, só uma última perguntinha aqui. Você tem encontrado Marcelo Nilo no Congresso? Ah, encontro, às vezes encontro. Nesses 100 dias eu estou em casa, estou saindo muito pouco, não tenho ido a Brasília, todas as sessões são remotas, mas encontro, inclusive assinei, dando apoio a ele para ser líder da bancada da Bahia no Congresso Nacional. Seria um problema. Eu sou homem, Mário, que eu não guardo mágoa de ninguém. Eu viro a página da história.
você guarda cada um, mas dia, pode ser olha, cada dia na vida nós temos que escrever uma nova história. Não podemos ficar reverberando ódio, reverberando a raiva. Isso não vale nada. Nós temos que viver com paz, com alegria, com harmonia. Eu sou um homem do sorriso. Eu sou um homem do bom humor. E sempre digo, sorrir é o combustível da vida. Então eu quero pregar a paz nessa união. Chega desse sectarismo de esquerda, de direita, que isso aí só está corroendo o tecido brasileiro. Nós temos que procurar meios de apaziguar esse Brasil. O Brasil quer paz, Mário quer. Chega de guerra, chega de distensão. E vamos para frente, que eu quero ser um desses artífices, junto com várias pessoas, para tentar fazer voltar o Brasil a ser o Brasil da paz, o Brasil dos sorrisos de Mário Kertz, o Brasil dos sorrisos das baianas de Acarajé, do Senhor do Bonfim. Essa que é a nossa luta. Valeu, meu amigo Ângelo Coronel, um prazer sempre conversar com você. Bom dia mais uma vez, parabéns. Siga em frente, meu amigo. Valeu. Bom dia, Mário, Abraão, Adele, Luana e caros ouvintes da Metrópole. Sempre é bom voltar a falar com vocês.